A vida é uma merda, sabemos disso. Nada de jealous, vamos em frente. Se não curtes tu, deixa quem curte. Nada de jealous, fica cool. Diga stand up, yeah. Pauladinha, né? Anda madrugada, tô assim, né? Vai limpar essa cena. Yeah! Esses micros me abusam. Filhos da puta. Nada que se do testículo. Bota essa cena pra aquecer. Yeah. É. Mesmo com fome, o gás drop. Mesmo conceito, o gás drop.